Ele está assim, sem funcionar. Tem muito pouco tempo de compra. Eu tento, mas daí ele fica, né, acendendo essa luzinha, mas não dispara, não funciona. Não é falta de carga, porque eu já carreguei, já deixei carregando várias vezes, nada dele funcionar. Não funciona mais, em tão pouco tempo de uso.